Aqui é um andar de refeitório. Muitos restaurantes, né? A gente está filmando só a feira, mas nesse andar você encontra muitos restaurantes chineses. Aqui deve ter talvez 30, 40, 50 restaurantes. É um andar só de restaurante. Alguns têm alguns fast food, né, de comida internacional, comida ocidental, que é o McDonald's, tem também Subway, deve ter também Starbucks, se eu não me engano. Mas aqui tem muita opção de comida chinesa também.